Aí pessoal, estamos aqui hoje na fogueira. Vamos contar aqui uma coisa pra vocês que então, esse mundo está muito cruel, esse mundo está muito sujo para quem está vivendo nele. E vamos passar a falar pro Emílio, que o Emílio tem muita coisa pra falar, ele é muito experiente. E cara, eu queria falar sobre a porra do... Hã? Eu queria falar sobre a porra dos bagulhos que eles falam dessas paradas de signo, cara. Isso aí é uma putaria, cara. Eu só queria falar sobre o signo do Ares. O signo do Ares é pra você tomar cuidado, cara, que sua mulher encontrou o pau aqui e você está ficando com o cu expurgando. A metade do seu cu tá pro lado de fora. Seu cu já tá expurgando, já tá... Daqui a pouco você tá do cu virado ao texto. Vai parecer que não se importou. 8 bolinhas, sabe, no seu cu. Só isso que eu tenho a dizer. Mano, por aqui. Porra, cara, só tenho a dizer sobre os copos aí, que eu só quero dizer sobre um signo que muitos pensam ser um signo de bravura, de força, que é o signo do touro. Porra, cara, mas é de bravura, mas quando encontra uma mulher macha, quando vai dar uma trepadinha, ela que domina e dá várias dedadas no forebs do marmanjo do signo do touro. E depois vai lá pegar um ônibus e o marido de touro acha que vai trabalhar e dá pro trocador em cima da roleta. E cara, isso que eu tenho a dizer, signo do touro é um signo forte, mas é um signo de pão no cu, porque sua mulher te trai muito e fico decepcionado com esse signo. E vou passar a palavra aqui para meu brother Black. Pessoal, vamos dar assunto. Vamos falar sobre o tempo. Amanhã vai vir uma frente fria, muito fria mesmo. Que vai vir vários cramulhões que vão entrar no cu das pessoas. Então, use mods no Bitwin. Eles podem entrar lá dentro. E lá é quentinho. Cara. E aí, pessoal, então vocês têm que tomar muito cuidado, porque eu vi muitos cramulhões, vão pegar vocês dormindo, vão entrar no seu cu. E é isso aí, pessoal. Use mods no cu. Reforce meia hora. Beleza? Queria mandar um abraço para todos os nossos fãs, cara. Para todos Porra. aí, todos os amigos Porra, aí de cara, Santa Catarina, de Jetibá, de Santa Leopoldina, cara. Queria mandar um alô pra Cariacica, Viana, cara. Porra, Pra beleza. Serra, Coração Serra, valeu. E cantar uma música aqui pra alegrar a galera. Vai mandar um beijo lá pra Salvador, cara. Pra Salvador, cara, lá, Paraná. Queria aqui cantar uma música pra galera. Porra, cantar uma música aqui, como vocês vão cantar? Canta aí, você que é um cara... Vamos cantar aqui, porra, essa música, cara. Cantar... uma música bem... Toque. Toque. Bom, tá tocando bem. O dia que eu saí de casa... No dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, tô em meus cabelos, tô em meus olhos. Que isso, pai? Que isso, pai? Menino, você é muito feio, sua cara é amassada, sua boca é torta, os irmãos no bituinho, seu cursinho está verdinho, sua bunda suja pra lá. Só isso que tem a dizer. Meu senhor, valeu. Ponte, cara. Ponte. www.ponte. Alô. É nóis.